Beleza, aqui quem fala é o Vitor. E galera, eu vou trazer aqui um jogo muito legal que se chama Futebol 2014. E ele só dá pra jogar no Visual Boy Advance. E sem muita enrolação, vou jogar aqui. Deixa eu tirar esse negócio aqui. Se tá atrapalhando, beleza. Sem muita enrolação, bora jogar, beleza? Então, pera aí. Deixa eu ver se eu me lembro dos comandos. Ah, aqui. Não, aqui. Escolher Chelsea. E esse aqui mesmo. Só pra jogar mesmo. As cores vão ficar a mesma. Ok. Ok. Pronto, esse aqui eu joguei. É bem legal, gosto de jogar quase todo dia. Gosto de jogar ele. Eita, pega a bola. Pega a bola. Eita. Tá um pouco lento pra vocês, porque eu coloquei em 3D pra poder gravar pelo Fraps, porque eu só tenho Fraps, entendeu? Aí tá um pouco lento, mas não tem problema, beleza? Dá pra vocês acompanharem e verem eu jogando especificamente. Olé! Chuta! Golaço! No ângulo! Não sei se foi no ângulo, mas... beleza. É um joguinho bem legal. Depois eu vou fazer um tutorial como instala e tal. Essas coisas aí pra... como instala o Visual Game Boy pra vocês jogarem. Como baixa esse joguinho ou outras coisas. Tipo Pokémon... eita, pô. Pega a bola. Tem vários jogos. Sem ser esse aqui de futebol. Tem Pokémon. Tem... deixa eu ver. Tem Prince... tem... eita. Tem Prince of Persia. Ei! Burro. Tem Prince of Persia. Tem vários jogos aí. E se eu for gravar nesse aqui, eu tenho que... eu tenho que colocar em 3D. Então vai ficar um pouco lento, filho da mãe. Pega a bola. Aí eu vou fazer gol. Gol. Olé. Chuta. Apertei o botão errado. Então é isso. Esse é o joguinho aí. Eu não sei quantas partidas vão ser, mas eu acho que duas partidas. Porque não demora muito não. Eita. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Chuta. Errou. Pega a bola. Pega a bola tu. Aí. Bola, Zé! Aê. Meu Deus, velho. Tá tão devagar aqui pra mim. Tá tão ruim, velho. Não sei pra que... é. Se eu for gravar jogos desses, eu tenho que baixar o Cantag, velho, pra poder gravar. 2-0 pra mim. É fácil de jogar, vocês vão jogar aí, mas se vocês for gravar pelo Fred, vai ter que colocar em 3D, então vai ficar muito lento, tá? Beleza, eu demorei muito, quase um mês, ou foi mais de um mês, não sei, se postar vídeo, galera. Bem, aconteceu o quê? Meu PC deu um vírus lá, loucão, que ele teve que formatar, aí eu fiz um agora. Teve que formatar, aí demorou muito, velho, mas demorou tanto, velho, pra formatar, que eu tive que ficar assistindo vídeo pelo celular, velho. Sério. E quando formatou, eu não tinha dinheiro ainda pra pagar. Então não demorou mais ainda. Aí, mas quando ele voltou, aí... Quando ele voltou, né? E até, por enquanto, eu não vou fazer aqueles vídeos animados. Tem aquele lá. Ó, esse jogo não tem nada de fácil, médio e difícil, não. Se você escolhe qualquer time, depende dos outros times. Esse time adversário aí que eu escolhi, ele é mais ou menos, sabe? Aí eu tô conseguindo fazer gol fácil nele. E olha porque tá devagar também, né? Aí, acabou o primeiro tempo. Agora vamos pro segundo aqui. E se vocês estiverem escutando barulho aí de fundo, me desculpem, tá? Toca ali. Aí, avança um pouco. Toca ali. Boa, pingo. Chuta. Golaço, 5-0. Na hora, tô indo muito bem. E é isso, né? Mais pra frente eu vou fazer o tutorial e depois gravo mais vídeos com animados, sei lá, várias coisas aí pra avançar mais o canal. E na semana passada, foi na... sei lá que dia foi, eu postei o especial de 60 inscritos aí. Quem quiser olhar, pode olhar. Aí tá no canal. Eita, pelo... não! Apertou o botão errado, menino! Golaço!
Não, na moral, aqui tá muito fácil, velho. Depois vou escolher outros times pra ver se fica mais difícil, né? Porque tem time aí, credo aos pais. Mas eu acho que tá fácil pra mim porque tá devagar. Aí tá muito fácil, velho, eu acho. Mas quando tá gravando, tem que botar em 3D pra poder pegar. Mas o gráfico não é assim não, tá, galera? É um pouquinho melhor, sabe? Um pouquinho. Aqui tá em 3D. Mas é um pouquinho melhor. Quando você não coloca em 3D. Beleza? Ai, minha chance de fazer outro gol. Gol. Golaço, velho. 7x0 pra mim. Quando acabar aqui, já vai acabar, eu acho. É, porque já é o segundo tempo, né? Já vai acabar. Eu acho que vai dar pra fazer 11, hein? Ou 12 gols. Não sei, cara. E os carinha aqui tá bom também, ó. Não tô conseguindo pegar as bolas dele, não. Boiola. Eita, pela. Pega. Ai, ai, ai. Não, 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 não. Pega a bola! Não! Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Que bosta, velho. Mas pelo menos tô ganhando de 7, né? Isso é uma vantagem boa aí. Toca ali. Boa. Avança, avança, volta. Toca ali. Eita, o cara deu. O cara deu de letra, meu! Filha da mãe. Pega a bola. Amei. E eu tava dizendo no 60 inscritos que meu microfone tava uma bosta. E eu ajeitei ele, mas por enquanto eu vou usar ele, mas depois eu vou comprar outro novo. Eita, e os comandos é fácil pra tocar é X e pra chutar é Z. E quando você não tiver com a bola, o Z é pra tomar a bola. E faz tipo um carrinho meio doido aí. E pra trocar de boneco é quando você não tiver a bola é X. Beleza? E é simples, a setinha que tem aqui do lado é pra movimentar bonecos. Ei, pega a bola, não, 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 não. Aí. Aí, toca ali. Toca ali. Olé. Ah, merda. Olé nada, né? Aí, peguei a bola. Aí, esse aí foi olé. Gol. E aí, 8x1, vai terminar um minuto, né? Um minuto parece 5 segundos, hein? E acabou. Quer ver? Acabou. E ganhei de 8x1. E quando eu tiver em outra partida eu volto, beleza? Já volto. Bem, galera, voltei aqui. Vou escolher outro time. Deixa eu ver. Vou de Liverpool contra esse aqui que eu não conheço. Deixa eu ver a roupa aqui. Deixa laranja. A música é bem legal também. Beleza. Começar aqui, eu só ver merrinho. É pra lá. Beleza. Deixa eu coisar aqui. Enrolar um pouco aqui os jogadores pra não pegar a bola. Eita, pior. Pega a bola. Já vi que esse aqui eu não vou fazer muito gol não, hein? Eu, pelo menos eu acho. Ih, rapaz! Bom. 1x0. Mas eu também posso fazer muito gol, né? Vou deixar o Skype aí na descrição pra quem quiser a me adicionar aí, beleza? E conversar e jogar Minecraft e outras coisas aí comigo, beleza? Deixa eu pegar aqui, toca a bola, toca lê, toca quê, meu? Ai! Não! Amei. Pega a bola, Zé. Não, aí peguei, tá, velho. Jesus do céu, tá muito difícil, viu, meu? Aqui tá muito devagar, meu. Toca ali em cima. Ali, beleza. Toca ali agora. Boa, pingu. Ah. Puta esgrila, mano. Você é burro, cara. Que loucura. Meu Deus, mano. Tipo aqui. Meu. Não, não, sério. Eu vou comprar outro muito. What the fuck, velho? Vou comprar um headset melhor. Assim não fica chiando com vocês. Eita, Giovana. Você ia dar carrinho em mim, não, velho. O goleiro tava doido ali, velho. Eu vou. E é só, né? Vou esperar acabar essa partida pra encerrar o vídeo. Hã? Ah, tá. Eu pensei que já tava jogando. Vou pegar a bola aqui. Pega a bola. Peguei. Vamos lá. Toca ali. Toca
colocar ali também. Ali. Olé! Vou tentar enganar o goleiro. Ah, merda. Deu errado. E eu tô meio roubo no spot. Eu acho que eu já disse isso, né? Eu acho. Não sei. Pega a bola, Zé. Pega a bola, Zé. Vou levar gol. Tá 2-0 pra mim, vou levar gol. Ou não. Toca ali, beleza. Toca ali em cima. Toca ali. Toca ali. Chuta. Eita. Caraca, isso aí foi cagado, viu? Nossa, isso aí foi cagado. Eita. Isso é... Isso é o primeiro tempo? É, deve ser o primeiro tempo, né? Que até agora não acabou, né? Então, é o primeiro tempo, né, Zé? Toca ali embaixo. Aí vem aqui, chuta! Ah, meu Deus. rapaz. Isso é um pouco difícil. Pega, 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 pega! Não, velho, tá muito lento, velho. Ali, beleza. Toca aqui também. Enrolar. Eita. Enrolar. Olé! Olé! Bom. É, tá fácil. Eu acho que no segundo tempo também vai ser fácil. É, falta 3 minutos e vai acabar daqui a pouco. É, acabou. Segundo tempo aqui lá. Vai ser um vídeo curto, né? Porque o jogo não demora muito pra acabar. E é pra lá agora. Beleza, toca aqui. Vem pra cá, enrola. Olé. Enrola aqui. Amém. Ei! Pega a bola. Amém. Ô, pega a bola, Zé. Não, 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 não. Ei, ei! Aí pega a bola. Oxi, o cara ficou parado. Pega a bola! Vou levar gol. Eu tô sentindo. Vou levar gol. Eu tô dizendo. Ah, merda. É muito difícil! É, levei gol. Mas pelo menos eu tô ganhando de 4, né? Em outro sentido, né? Deixa eu ver aqui. Oh, oh, oh. Toca ali em cima. Boa. Ih, rapaz. Ainda perdi o gol, velho. Perdi o gol, velho. Gol, gol, gol. Merda. Meu Deus. Tá difícil, meu. Pega ali. Pega a bola, Zé. Vai, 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 vai. Aí. Toca ali. Não, Zé. Toca de volta. Meu Deus, mano. Pega a bola. Aê, toca ali também. Boa, chuta. Gol, fica um, graças a Deus. Já tá acabando. E é só isso. Beleza, pra aqui. Aí. Aí, ué, é pra que lado? Ah, não. Ah, merda. Toca ali. Toca aqui. Ai, chuta, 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 chuta. Ah, não. O goleiro agarrou, também chutei no meio, né? É legal. Na moral, esse jogo é muito foda, velho. Na moral. Sem assim. Ah, merda. Eita! Sem talento assim, ele é muito legal, velho. Muito legal mesmo. Eita, pela. Velho, tá dando muito lag, meu. Aí, vou. Eita, os caras tá virado aqui, viu? Eita, tô conseguindo mais fazer gol não. Vai, Zé. Pega a bola. Vou levar gol de novo, quer ver? Ih, rapaz. Não, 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 não. Pega a bola. Pega a bola. Não, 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 não. Quase. Eu ainda me salvei. Sorte do caramba, velho. Ah. Véi, esses carinhas. Ai, tira a bola. Tira a bola. Vai acabar. Eu vou ganhar. Yeah, vou ganhar. Foda-se! Não.
Acabou. Acabou. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo curto. Deixa eu aumentar aqui o som pra vocês ouvirem. Cadê? Aqui. Eita, Fel, tá muito alto. É. Muito obrigado por assistir até aqui. E deixe seu like aí pra me ajudar. E fui.